No último dia de celebrações da Jornada Mundial da Juventude, encerrada neste domingo no Rio de Janeiro, os peregrinos prometeram pôr em prática nos seus países a mensagem de Francisco. O Papa nos disse durante toda a semana que temos que sair para catequizar os demais. Não fazer isso dentro dos nossos círculos, mas ir aonde se necessite Deus, ir onde se necessite Jesus Cristo, conta este jovem brasileiro venezuelano. Jesus Cristo, mais que todos. Na missa de envio, celebrada em Copacabana, o líder da Igreja Católica disse que evangelizar significa testemunhar pessoalmente o amor de Deus, superar o egoísmo e servir os irmãos. Uma das coisas que o Papa falou e me deixou muito forte é assim, sejam cristãos autênticos, né? Então, assim, como jovem, né? Buscar mesmo essa autenticidade como cristã mesmo, né? E fazer esse chamado que Deus nos convida, né? Vai ao mundo e seja missionário. Simone Santos disse ter se impressionado com a quantidade de gente que decidiu ficar na praia durante a vigília. No domingo de manhã, o cansaço era visível em alguns. Outros não perdiam o ânimo e já faziam planos para participar da próxima jornada, como este grupo de paraguaios. Cracóvia, na Polônia, será o destino dos jovens e da JMJ, que será promovida em 2016.